Tem? Ah, não, foi alucinação. Alucinação que demorou muito tempo. É? Miguel, olha, todos os armários que você abrir não fecham, pra gente saber. Tá. Léo, sério, eu tô dentro de um armário. Porque o bicho tá bem onde eu tô. Ia ser bom se você levantasse e tirasse e pegasse a atenção dele, né? Eu acabei de fazer isso. Léo, levanta e fica andando. Aí quando você vê que seu coração tá batendo, você para. Meu coração tá batendo. Correndo, correndo. Entrei. Eu andei, corri, pulei e entrei. Ah não, velho, o bicho ainda tá aqui. O problema é que como meu coração tá batendo, minha câmera tá bugada, eu não consigo abrir o armário. Abrir ali. De algum jeito eu vou arrumar pra abrir isso daqui. Opa! Ele saiu? Adivinha? Claro que não. É por causa que Miguel, eu também tô no susto. Eu queria saber onde você tá. Miguel, você achou uma Ele tá bugado na parede. Não olha. Se você meter contato visual, a sua câmera buga. Eu não meti contato visual e minha câmera não bugou. Já volto. Achou uma chave? Peguei. Boa. Falta só mais uma. Eu tô nesse andar. Só falta duas chaves. Só falta uma chave. Eu já investiguei tudo aqui. Menos aquela de cima. Léo, anda agachado. Ele saiu do book dele, mas depois que ele saiu, ele voltou. Aí eu quase me contato com o eu já olhei aqui. Eu vou ir pra lá. Ah tá, não tem nada mesmo. Clara tá ali paradinha. Deixa eu ver. Miguel, eu vi a mão do bicho e agora eu tô no armário. Onde você tava? Sem querer, eu não sabia. Não mete contato visual, não mete. Nada. Nada. Por enquanto, pera. Nada aqui. Esse armário, ele tá isolado. Nada aqui também. Ai, que merda! Vou tentar sair daqui. Merda. Tá tudo bem? Bora.
meu celular aqui pra segurar também. Eu tô sentindo que o bicho tá aqui. Entra no armário! Sangue de Cristo do Senhor, por favor, me ajude. Clara? Clara, então eu tô com o microfone ligado. O que, Léo? Você tá com o bicho aí? Não. Não, né? Mano, o bicho passa do meu lado, ele andou. Depois ele voltou. Como que você tava vendo lá? Você não conseguiu. Você conseguiu ver aqueles armários que o bicho tá perto do gado? Léo, sério. Eu tô olhando as gavetas de outro lugar. É o lugar, a porta que Clara ficou perto. Eu achei um lugar bem esquisito. Parecendo. Sabe aquele outro jogo de Backrooms que é bem. É muito rápido? Sai voando, dando, voando, tá. Então, isso. Não, tô se querendo aí. Ai, eu saí do armário. Aqui, gaveta. Léo, sério, meu coração tá batendo, tipo, muito rápido. Eu tô no lugar que a Clara tá. Clara, eu tô olhando o lugar que você tava. Você tá. Que susto. Aí. Gente, sério. Clara, que susto. Falta uma chave. Ok. Já tá começando aberto. Muito bom. O que? A pressão minha ou você tá bugado aí? Tô bugado não. Tem nada. Claro, o bicho tá aí? Não. Se o bicho aparecer, você me avisa.
Apareceu? Sumiu. Sério? A chave não tá aqui. Ali já era... Apareceu. Ô, oh, Cláudio, você acha que eu só saio? Eu acabei de ver o bicho em cima de mim. Léo. Voltei. Léo! Agacha, o bicho acabou de passar. Eu andei. Tudo bem. Gente, falta uma chave. A gente tem que achar essa chave. Thank you.